indo então, piazada, esparramar calcário no lugar de pastagem lá que ele vai mecanizar, beleza? É isso aí. Melhor mais molhado. É melhor? Só que muito molhado é o bicho, né? Aí, gurizada, estão abastecendo aí. Calcário preto, tá bem úmido, bom de jogar, vai ficar 16 bag, vai ser jogado nessa área aqui, ó. Daí aqui a ideia do tio é plantar aveia de verão agora, e depois mais pra frente plantar milho e daí soja. Mais um bag, daí já deu a carga. Vai. Dá um bom lá, tio. Aqui é demais, ó. Vai ter que encarar, né? É. Nossa, não tem dia, ó. Não. O solo chuva tem que encarar, ó. É verdade. Olha os cachorros do tio Negão lá. Esses aí são bem caçador. O pai tá aí carregando. Olha lá. Deixa eu ver. E esse aqui é o caminhão do tio, ó. Nós chamamos ele de Tio Negão, Ademar Agassi. Ele vem ser irmão da mãe, né? Isso aí. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the back.
aí, pessoal. Pelo que o tio tava falando aqui da 4 alqueires. Por enquanto tá o pasto aí, né? Mas daí agora ele vai calcarear. E daí, como eu disse antes, ele vai semear a semente de aveia de verão. Daí aqui dá um mecanizado bem bom de soja. Ele vai plantar soja e milho aí. Pessoal, já vai se inscrevendo, deixando o seu gostei aí no vídeo, compartilhando, beleza? Trazendo vídeo de aplicação de calcário aí pra vocês, beleza? É isso aí. Aí também tem uma ladeirinha forte. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious.
Estamos já no roncão aí do 1519 aí, ó. A área que foi calcareada é essa aí então, gurizada, ó. Top demais. Agora ela vai parar aí pra fechar o portão. Esse foi o vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe aí com seus amigos. Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu! The streets are empty. The only thing I can